Nossa, amigo. Você me deu um pouco de trabalho ali. Parece que você ficou meio enrolado com isso. Eu te perdoo. Vou te contar, amigo. Eu te procurei em todo lugar. Você tem que agradecer às vozes por isso. Elas perguntaram muito sobre você. Se nós tivéssemos nos conhecido antes, se eu tivesse ido a Aftertale antes, o que eu pensaria de outro Glitch igual a mim? Mas, agora que nós nos conhecemos, eu tenho que admitir, Geno, não estou impressionado. Você é apenas outro Glitch mundo que eu tenho que limpar. É um trabalho ingrato. Mas ei, alguém tem que fazer isso, certo? Não posso ter erros como você, correndo por aí. Posso? Afinal, eu sou um esqueleto com padrões. Não pense que eu não sei o que você tem feito, Shadow. Eu apenas fiz o meu dever de casa. Eu dei uma olhada no código deste mundo. E cara, ele tá ferrado. Isso é culpa sua, não é? Mas ei, tanto faz. Abominações como você são o que me mantém no negócio. Sabe, para o grid que está prestes a ser apagado, você é um ótimo ouvinte. Quero dizer, eu tinha um Blueberry para isso. Mas ele encheu... Você ainda tem seu irmão. Uou, isso foi super rude. Não me interrompam. E não troque de assunto. Eu retiro o que eu disse sobre você ser um bom ouvinte. Eu só perguntei porque... neste mundo, eu não tenho mais o meu. Eu suponho que você já sabia disso. Já que você fez seu dever de casa e tudo mais. Talvez eu esteja errado, mas... algo me diz que você não estaria aqui se você ainda tivesse ele. Eu sei que não estaria. Estou errado? Olha, amigo. Eu não estou aqui para julgar. Eu entendo. Eu não posso mais vê-lo sofrer. É por isso que estou aqui. O que aconteceu com o seu Papyrus? É por isso que você está aqui. Eu sei que não é o meu lugar para perguntar, mas... não posso evitar, sabe? Eu sinto que tenho. É que nós Sans fomos criados para fazer uma coisa. Cuidar de qualquer palavra. Pare! Você realmente está mexendo com meus nervos, camarada. ...500 resets. Eu testemunhei 500 resets daqui. No confinamento desta tela de salvamento. Os mesmos monstros. As mesmas mortes. Não importava o que eu tentava. Eu... Esperei tanto tempo para provar que este inferno não estava apenas dentro da minha cabeça. Para uma nova... coisa. Novo alguém. E esse alguém é você. Qual é o problema, camarada? Você parece meio enrolado. Eu fiz você ficar com frio na espinha. É o quê? Eu disse... Eu ouvi o que você disse. Quê? Não acha as minhas piadas engraçadas? Não, eu não acho. Que saco. E pare com isso. Sério? Ah, vamos lá. Cada Sans que eu já conheci é um cabeça dura que nem eu. Então eu pensei... Ah, você é um cala-boca. Eu não sei qual é o seu negócio, mas talvez... você não tenha entendido a gravidade da situação aqui.
Eu não estou aqui para fazer amizade com você. E não estou aqui para fazer trocadilhos com você. Eu estou aqui para eliminar você. Você está aqui para me eliminar. Eu acabei de dizer isso. E com isso você quer dizer matar, hein? Sim. Então você realmente não sabe. Do que você está falando? Eu não posso morrer. Ah, é? Certo. Você realmente acha que eu vou acreditar nisso? Você não pode me matar. Pelo menos não aqui. Você só está tentando me enganar. E eu não vou cair nessa. Não importa se você acredita ou não. Isso não torna menos verdadeiro. Eu pareço estar em qualquer posição para tentar enganá-lo. E eu pareço me importar. Fora isso, você é o único fazendo as linhas de diálogo aqui. Você não é engraçado. Bom, você tem direito à sua opinião. Realmente é uma vergonha. No entanto, é para você que eu quero dizer. Se você tivesse me pego no final de uma viagem melhor, estaria mais inclinado para agradar você. Mas não pegou. Então eu não estou. E se é por isso que você está aqui, então, não há mais motivo para eu tentar enrolar você. Não é? Você tem que sair desse lugar. Imediatamente. Eu não vou te avisar de novo. Cara, eu não vou embora até terminar o que eu comecei. Fora isso... Apenas... Olhe para você. Quero dizer, não é como se você fosse o único pedaço de estatística irritante lá fora no multiverso. Mas, você é o pedaço mais quebrado de um código desejado que eu já conheci. Eu estou te fazendo um favor aqui. Não como você gostaria, mas como não importa. Mas ei, sabe de uma coisa? Eu tive uma ótima viagem até aqui. Mas eu acho que você me enrolou demais. Então, antes de apertarmos as coisas aqui, você tem uma última palavra? Todos estão mortos. Eu matei todos eles.